Caros espectadores, vamos passar um boletim informativo das forças de segurança locais no ecrã gigante. Pedimos a todos a vossa máxima atenção. Obrigado. Saravá, sejam bem-vindos à nossa transmissão. Como podem ver na imagem, as condições climatéricas estão, eu diria, quase perfeitas. Com o céu, este céu lindíssimo, absolutamente límpido e uma temperatura amena, própria para a prática do futebol, que poderá ter influenciado a afluência ao estádio. E tudo parece maravilhoso sobre os holofotes. É uma visão fantástica. Um dos estádios mais impressionantes nesta região do mundo. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. Recebendo o golo. É um passe de qualidade. Passe muito perigoso. Azpilicueta. Fabiano Ruiz. Conseguiu receber a bola. O adversário nem quer acreditar. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Pode dar golo. O guarda-redes esteve em grande. Vai-se embora o perigo. E sai uma bola longa para a zona de perigo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Consegue colocar em Jordi Alba. Início de jogo frenético, com a bola já a rondar o golo por mais que uma vez. Boa decisão do árbitro assistente, é fora de jogo. Bruno Fernandes. Danilo Pereira aproveita o espaço na ala. Ganhou espaço e pode marcar. Cruza esta bola.
Ferran Torres. Fabián Ruiz. Ruben Dia. O jogador cometeu falta. Muitos lances de bola parada nos últimos minutos. Coque. Espetáculo! Absolutamente genial! É um gol fantástico. Pontaria e força nas medidas exatas. Partiu para a bola com muita confiança e consegue executar o livre de forma perfeita. Marcou para a Espanha! Aos 20 minutos de jogo, o camisola número 8, Coque. Estamos de volta com o marcador em 1-0. É sempre bom marcar primeiro, mas estes minutos a seguir ao golo também são muito importantes. Passe errado. O contra-ataque ganha força. Interceptou. Pepe. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Neste momento, a equipa está mais preocupada em segurar o ataque adversário do que partir para um pressing alto e tentar recuperar o resultado. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Danilo Pereira. Ferran Torres. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Opta por atrasar ao guarda-redes. Azpilicueta. A bola não chega ao colega. Tenta isolar o colega. Passe interceptado. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Coque já mostrou que sabe fazer golos nesta partida. Recebe em boa posição. Arranca com a bola nos pés. Olha o remate. Por momentos tudo parecia perdido. Foi uma grande jogada deste avançado. Correu, pressionou, ganhou a bola, tentou marcar. Tenta distribuir. Azpilicueta. Portugal pode arriscar mais para tentar chegar ao empate, mas parece-me que os jogadores estão um pouco receosos de sofrer um segundo golo nesta altura e tentar tudo a perder antes do intervalo. E foi um corte no momento certo. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. Oh, boa leitura de jogo. E agradeceu um minuto de compensação. Podem lançar o contra-ataque. Bernardo Silva. O árbitro apita para o final da primeira metade. Temos assistido a um grande espetáculo. Espero que se mantenha assim após o intervalo. Portugal, feliz por estar em vantagem num jogo tão renhido. 1-0 ao intervalo. 1-0 ao intervalo, ainda está tudo em aberto. Mas a equipa quer virar o jogo, tem que atacar melhor a segunda parte. Mais diagonais, mais velocidade e o ponto de lança mais atento para aproveitar as oportunidades.
Está a acontecer uma substituição. Começou a segunda parte. Portugal precisa de se concentrar nesse segundo tempo. A equipa não pode entrar nervosa. Procura o gol de qualquer maneira. Passou a jogar em pressão alta. Sim, Pedro, em bloco alto, sempre em perseguição da bola. É o sintoma de uma equipa que está atrás do golo. Vamos ver quanto tempo conseguem aguentar este ritmo. É isso, Luís. Às vezes o golo não aparece e depois faltam forças para o resto da partida. Bernardo Silva! É aquilo que se chama dar o corpo ao manifesto. Parecia uma personagem de filme de super-heróis. Ele procura a melhor opção para o canto. Mas que defesa incrível! João Cancelo foge todo o gás pela direita. Vai tentar o tiro! Remata! E os adeptos já podem respirar outra vez. Foi uma boa pressão do atacante. Fechou os espaços, soube esperar o erro e interceptou o passe. Procura distribuir mais na frente. Um belíssimo corte. Muito bem jogado. Pode ser perigoso. Defesa subiu para ajudar o ataque. Bernardo Silva. João Moutinho. Portugal continua em desvantagem devido ao gol solitário do adversário. Procura alguém mais adiante. Bernardo Silva. Grande finta. Bernardo Silva. Matador, Pedro. Ele recebeu a bola numa posição privilegiada, mas a execução é perfeita. Regressamos ao jogo, o empate no marcador. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado em aberto até o fim. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. Não havia qualquer margem de erro. Se falhassem o corte, era uma autoestrada para o golo. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Bola no espaço. É perigoso. Mete rápido lá para a frente. Pode lançar o contra-ataque. Na boca do golo! Boa leitura de jogo, como se exigia. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Tenta isolar o colega. Fabián Ruiz. Passe errado. Pepe. E tenta jogar comprido. Bruno Fernandes joga rasteiro para as costas dos defesas. Jordi Alba. Coque. Excelente desmarcação. Recebe em boa posição junto ao lateral. Estamos a entrar num período de jogo mais tático, um futebol mais pensado, com menos riscos. Joga para diante. Oh, boa leitura de jogo. Vai precisar conta, peso e medida. A equipa não desiste, mas o relógio não para.
Substituição para Portugal. O jogo está interrompido número e parece 7. Que vamos ter mexidas. Cristiano Ronaldo. Número 10. Ruben Neves. Número 8. O jogo João começa Coutinho. Com o lançamento. Vão dar os seus lugares a... Número 9. Número 17. Começa com o lançamento. Número 18. Recebeu a bola. Morata. Nem que a baliza tivesse rodas. A bola não entra, mas é um sinal positivo. Pode ser que inspire os outros jogadores a tentar mais vezes o remate. Passe longo lá para a frente. Bruno Fernandes. Esta pode ser uma maneira de iludir o adversário, tentar adormecê-lo. Já vi muitos jogos a serem decididos mesmo no fim. E a bola vai para diante. No banco já se nota que há pouca esperança em conseguir outro resultado que não um empate. Esta deve ter sido uma das últimas oportunidades do jogo. André Silva. Foram indicados 2 minutos de compensação. O que é que é? Olha o tiro. O posto a substituir ali. Muito bem, guarda-redes. Outro remate. Golo! Ele marcou. Este é claramente o momento-chave. As defesas não se uniram para fechar os espaços e aconteceu o inevitável. É um filme verdadeiro rato de área. Fugiu à marcação e foi muito oportuno a rematar. Marcou para Portugal. Bem, o treinador tirou a sorte grande com esta substituição. Isto não é muito normal acontecer no futebol, mas acontece. O jogador entrou e fez o gol. Um final de partida de loucos. O que será que ainda vem por aí? Sofre falta. É livre. Pode estar em sarilhos aqui. O árbitro fala com ele, mas vai apenas adverti-lo. Tem de ser mais cuidadoso com estas entradas. O remate não passa da barreira. O árbitro apita para o final. E é um misto de alívio e desilusão nas jogadas. Aquele tiro, por muito pouco que não fez mostra no resultado e deixava tudo empatado. É preciso saber reconhecer a capacidade...